Bom dia a todos que nos assistem no Cidesporte Entrevista. É um privilégio tê-los, né, no canal do YouTube, no Cidesporte, e é um prazer receber aqui os nossos convidados para um debate muito importante no setor portuário, crescimento das dimensões dos navios e os desafios para os terminais portuários. Antes de iniciar este debate, eu gostaria apenas de sinalizar, né, que lá no site do Cidesporte nós já temos a programação validada. Por favor, acessem, se inscrevam, né, é gratuita a participação, e a programação já está completa, né, agora no... os dias 27 a 29 de outubro. Lembro também que a gente tem aí no canal do YouTube, do Cidesporte, né, mais de 30 vídeos, vários webinars. Esse é o 15º que nós estamos realizando. Já temos aí outros agendamentos para os meses de novembro, os meses de dezembro.
E o grande desafio é gerarmos mais conhecimento no setor portuário. Então, nossos especialistas que participam, não só do Sidesporte, mas que participam dos webinars, se dispõem, né, a participar, a compartilhar seus conhecimentos, lembrando que todo canal não tem fins econômicos, né? E o próprio canal e esses eventos, é uma promoção da própria Unisul, Universidade do Sul de Santa Catarina, da Universidade Federal de Santa Catarina e da Universidade de Valência, Espanha. Então, aproveitem, compartilhem, né? A grande vantagem dos vídeos, né, é que quem não tiver agenda para assistir ao vivo consegue assistir depois, né? Então, nós vamos manter esse canal ativo com todas essas informações disponibilizadas. Bom, sem muitas delongas, eu gostaria de convidar o mediador deste webinar, 15º webinar, Thiago Bus. Thiago, tudo bem? Tudo bem, bom dia a todos que nos assistem, também aos nossos entrevistados. Bom dia, o Thiago é diretor da EC Projetos, né, tem trabalhado muito aí no setor portuário, principalmente em projetos de análise de viabilidade econômica, financeira, né, então conhece aí e milita no setor portuário há muito tempo. Thiago, é com você. Perfeito, muito obrigado, professor Ademar. Antes de iniciar aqui qualquer fala, gostaria de parabenizar, né, o esforço aqui do Congresso Sidesport, que é um congresso super relevante, né, para o nosso setor aqui, tanto no Brasil quanto também internacionalmente, né, com suas parcerias, e que está trazendo aí um conhecimento muito rico, né. As palestras que estão aqui no canal são realmente agregam bastante valor a quem assiste, vale muito a pena acompanhar. E fico muito agradecido de estar aqui podendo, né, com a presença de dois grandes profissionais do mercado, aprender um pouquinho com eles, né, estar aqui fazendo também essa mediação. Então, o tema que vai ser tratado hoje é um tema bastante relevante, né, como o professor Ademar leu o título, que trata sobre a questão do crescimento da dimensão dos navios, né, isso daí já é algo que vem acontecendo há vários anos, né, uma tendência que já é consenso, todo mundo acredita que vai se manter esse crescimento ao longo do tempo, porque é um fato observado, e você vê as encomendas de novos navios, e também toda uma questão, né, de adequação ambiental, então não é só o ganho de escala, mas também uma adequação ambiental nessa indústria, né, que tende a ter várias alterações. Para poder atender essas exigências, principalmente da IMO. E a pergunta é, bom, se os navios vão crescer, a gente sabe que eles vão crescer, como é que os terminais brasileiros, os portos brasileiros estão, né, se adaptando para isso? Não só os terminais públicos, mas também os privados. Então, e aí casa muito bem com os nossos convidados, né, que estão aqui presentes. Então, hoje a gente vai conversar com a Cristiane, Marcilac, né, ela foi, atualmente a CEO da Imetame Logística, né, um projeto de um terminal lá no Espírito Santo, ela vai falar um pouquinho mais para a gente, mas tem um currículo muito vasto, né, então foi presidente da Transpetro, CEO da Mercosul Line, foi diretora lá no Porto do Açu, e além dessa parte profissional, também tem um currículo acadêmico bem extenso, né, com destaque que ela é uma engenheira naval, e com mestrado em transporte marítimo. Também a gente vai conversar com o senhor Marcelo Salles, né, que é engenheiro portuário, ali no porto de Itajaí, também participa de vários conselhos, né, no próprio porto de Itajaí, na Fiesc, na SCPAR Holding, também foi superintendente do porto durante muitos anos, não só do Porto de Itajaí, mas também de São Francisco do Sul, foi diretor lá no, na CDRJ, ou no, no,
acho que num terminal lá no Rio de Janeiro. Então, também tem uma experiência aí muito grande dentro do setor e acho que hoje vai ser muito proveitoso aqui ouvir a fala deles. E aí, gentilmente, gostaria de solicitar a Cristiane que iniciasse, podendo fazer uma apresentação, e posteriormente o Marcelo, e ao final a gente abre para questionamentos, né, de quem estiver nos acompanhando. Então, fique à vontade, Cristiane. Tá joia, Thiago. Thiago, muito obrigado pela apresentação, gentil. Obrigada também, professor Ademar, pelo convite. E é um prazer, enfim, é uma alegria enorme estar aqui com vocês. Como o professor Ademar falou, né, a oportunidade da gente compartilhar. E eu vejo a nós, né, como profissionais um pouco mais experientes, acho que é um dever nosso estar aqui compartilhando e pensando junto como a gente pode contribuir para um Brasil com uma logística mais eficiente, uma logística mais sustentável. Então, essa questão do pensar a logística do Brasil é muito meritório. Então, agradeço aqui a oportunidade de a gente estar falando sobre esse assunto. Então, vou começar com a apresentação. Thiago, se você puder colocar na tela. Né? E o foco aqui é a gente pensar na logística do país e a gente pensar no corredor, especificamente aqui do corredor de grãos. Né? Vamos dar foco aqui nessa apresentação no corredor de grãos e o papel da estrutura logística para isso e o papel da navegação e como a gente tem que pensar a navegação, quais são as alavancas e desafios para essa navegação competitiva, especialmente na questão do Cape Size e o aumento do tamanho dos navios, como o Thiago comentou agora no começo da na apresentação. Poder passar? Então, fazendo só aquecimento aqui, falando que vocês já sabem, né, a importância do crescimento da exportação de soja brasileira. A gente tem um dado da ANTAQ, né, de 81 milhões de toneladas em 2020, tem outros critérios que contam 85 milhões, isso depende do critério de navio embarcado, chegou, saiu, mas o ponto é um volume bastante relevante, temos um crescimento pela frente, e o ponto-chave aqui, para a gente começar a falar sobre logística, é que 64% dessa soja para a China e 21% para outros países da Ásia, ou seja, 85% da soja brasileira tem destino à Ásia. Tá? Então, vamos lá, poder passar. Enfim, e o Brasil, né, vamos considerar um mercado, um produtor bastante distante da Ásia, né? Assim como a gente vai falar na frente sobre o minério e o petróleo. Mas o Brasil, estando distante da Ásia, é um desafio ainda maior a gente pensar na cadeia marítima. Né? Então, 93% dessa cadeia da exportação da soja é marítima. Os outros 7% é o trecho terrestre, levar até o porto, 93% é levar até a Ásia, né? Segundo a informação da Esalq. E nessa rota para a Ásia, a gente pensar na rota mais competitiva, a gente tem os dois corredores principais que a gente vem falando, o corredor norte e o corredor sul-sudeste, né? Os portos de Santos, Paranaguá, Santa Catarina e o corredor norte. Né? E pensando nessa rota, a gente tem um corredor norte com uma aderência maior para os países da Europa. Né? A gente poderia até pensar esse corredor norte passando pelo canal do Panamá, mas não é, é uma carga que não tem perfil de canal do Panamá. O canal do Panamá é carga que tem pressa. Né? Então, estamos falando principalmente de container. E a precificação é feita assim. Então, não é viável economicamente essa carga passar pelo canal do Panamá. Então, você vê, mesmo cargas que saem do norte do país, eventualmente para a China, que é você tem a rota indo pelo sul da África, né? Pelo cabo, né? Cape, né? Em inglês. Né? Então, você tem os navios Cape Size e você tem os navios Panamax. Né? Então, esse é um pouco o conceito, né? Pensando na frota mundial. Panamax seriam os navios que têm o fit do máximo tamanho para passar no canal do Panamá. Vocês todos sabem, todo mundo do setor marítimo. E o Cape Size, ele não passa no canal do Panamá. Tá? E voltando para as rotas para a China, né? Então a gente tem principalmente essa rota passando pelo sul da África e a rota mais competitiva sendo as dos portos do Sudeste. Tá, ok, pode passar, por favor. Tá. E aí a gente pensando nos portos do Sudeste, né? Então do Sul e Sudeste. A gente tem portos que são basicamente Panamax, tirando Tubarão, que tem estrutura para Cape Size, né? Mas na China a gente já tem um porto Cape Size, que é Rizal, e a gente vê a diferença, né, entre a estrutura e a própria produtividade que a gente vai ter que buscar para operar esses navios. Né? Então, uma questão é o calado, obviamente, loa, mas uma outra questão é tempo de atracação e produtividade. Então, temos um desafio logístico de pensar a cadeia
para navios mais caros também, que não podem ficar esperando 16 dias, 25, 7 dias, e isso é uma cadeia integrada, né? Não é só a questão do porto, né? É a questão de todo o supply chain. Tá? Se eu puder passar. E olhando o mapa do Brasil como todo, esse é um material preparado pela Eagle, né? Até botar os créditos aqui para a turma da Eagle, para o Thiago, para o Carlos, né? É um mapa bastante interessante, mostrando os portos hoje, o maior navio operado nos portos do Brasil em 2020. Né? Você tem, basicamente, navios de 75 mil toneladas, né? Em Vila do Conde, você tem 90 mil toneladas, que é o máximo também que pode operar lá, por conta do canal do Quiriri. Itaqui tem os berços 103, 105, especialmente 105, poderia operar navios mais profundos, mas tem uma restrição de loa, né? E tem uma restrição estrutural no berço, né? E aí você tem, você inclusive teve um navio em Paranaguá, Cape Size, que operou, mas carregou o máximo 108 mil toneladas, né? Então, basicamente, hoje, a nossa estrutura portuária não tem capacidade para os Cape Size. A gente está trazendo, né, que vendendo peixe, a gente está desenvolvendo um terminal da Imetame justamente com esse conceito, né, no Espírito Santo, que tem profundidades maiores, exemplo de Tubarão, e aí sim você tem capacidade de criar um corredor para um navio de uma dimensão maior. E o que está acontecendo e por que um navio de uma dimensão maior, como eu coloquei lá no primeiro slide, né? Nosso maior mercado foi a China, que veio crescendo nas últimas décadas, né? E você tem outras cadeias brasileiras que já se prepararam nesse corredor marítimo para criar um corredor marítimo mais competitivo. Você tem um petróleo que lá atrás era Suezmax, agora para o transporte para a China você tem primordialmente VLCCs, né? E o minério que você já teve no passado distante, Panamax, já teve Cape Size, e a Vale pensando em como ser competitiva com outros produtores, exemplo da Austrália, né, ela entendeu que ela precisava criar uma cadeia marítima competitiva e hoje também ambiental para poder competir e desenvolver o Valemax e pensou toda a cadeia dela para navios maiores, né? E esse é um movimento que já está começando a acontecer, né, um porto Panamax na China, como eu mencionei, na Europa, Europort em Roterdã, e projetos novos no Brasil, já pensando projetos para o Cape Size, como São Luís, Ilhéus, Porto Central e o Porto Brasil Sul aí, em Santa Catarina. Então, se puder passar. E mais um ponto a respeito do Cape Size, né? Eu tenho o ponto até aqui, é a questão de competitividade, distância, mas tem uma questão também de sustentabilidade, que em breve vai afetar a competitividade também. Então, um estudo da Esalq, pensando em como podemos ter corredores mais verdes, né, para exportação da soja, e pensando que não só isso é uma questão mundial, mas é a questão dos próprios compradores, né, os próprios chineses fazendo uma pressão para que toda a cadeia fique mais verde, né? E esse estudo da Esalq avaliava várias alternativas, né, várias alavancas que poderiam ser testadas para entender como a gente poderia fazer esse corredor mais verde. E dentre todas as alavancas, a que deu o melhor resultado foi trazer navios maiores, Cape Size, para o transporte da soja, né? Isso trazia uma redução de 8 dólares por tonelada e trazia uma redução de 32% de CO2 por tonelada. Isso com os fretes daquele momento em que o estudo foi feito. Agora, vamos imaginar a pressão pela descarbonização, como é que isso vai afetar essa cadeia marítima e essa diferença de frete, né? Então, Thiago, se você puder passar mais um... E aí, lendo, né, a gente vê depoimentos, políticas do governo falando em redução de carbono e basicamente voltados a cabotagem, né, não ao transporte marítimo internacional, voltado à ferrovia. Mas tem um ponto importante, né, meu questionamento é por que não se fala na política de governo para redução de emissão, porque a gente não fala do transporte marítimo. Isso porque... Entendi, né, posteriormente, porque quando a gente faz o inventário de carbono do país, você não entra em águas marítimas, né? Então, a soja, o minério, o petróleo, que vão através do transporte marítimo para a Ásia, para outros países, esse inventário desse carbono não entra para o país, né? Ele entra e não, inclusive, não está na discussão da COP, né? Esse assunto está sob a jurisdição da IMO, porque são águas internacionais, né, que afetam todos os países. Então, você tem a IMO, e no board da IMO, na IMO você tem toda a representação de todos os países e ela estabelece essas regulamentações. Tá?
Então, vamos ver o que a IMO está falando sobre redução de carbono. E primeiro, a força da IMO, né? Todos vocês sabem, até 2020, a gente tinha um teor de enxofre no combustível de até 3,5%, e a IMO falou, olha, 1º de janeiro de 2020, os armadores vão ter que ter 0,5% de teor de enxofre, né? E o que acho que você trouxe antes, Tiago, se eu puder voltar, né? Só para isso. Então era 3,5%, né? E quando a IMO falou 2020, 1º de janeiro, todos os armadores têm que estar com todos os tanques com combustível a 0,5% de teor de enxofre. Em 2019, eu estava no armador, foi realmente uma movimentação. A princípio, a gente achou que a IMO fosse estender o prazo, depois não vai estender. E, no final, alguns armadores tiveram que docar o navio para botar scrubber. Isso até promoveu um certo pico de frete na época. A própria Petrobras ajustou as refinarias para conseguir chegar no 0,5%. Em outros lugares, houve um mix de óleo diesel para poder atingir a meta. Enfim, mas como foi 1º de janeiro, a gente tinha todo mundo com combustível a 0,5% de teor de enxofre, tá? Você pode passar agora, vai ficar verde. Tá, e, enfim, e a IMO também, aí para ilustrar a força da IMO, né? E a IMO definiu metas de descarbonização, redução de CO2 e de gases de forma geral de efeito estufa, né? E uma meta de redução de 40% até 2030, né? Baseada em 2008, e uma meta de 70% de redução até 2050, né? E a gente pensar 40% até 2030, e 2030 está aí, né? E aí você passa mais um slide, por favor. Ah, sim, ok. E outro ponto importante, né? Como é que os armadores estão se organizando para essa questão da IMO, né? De diversas formas. Mas um indicador emblemático é você pegar a estatística do Clarkson, né? Do perfil da frota de navios, especialmente Capesize. Você tem hoje operando 17% de Capesize são 210 mil TPB. Você olhar a carteira de encomendas, 58% dos Capesize são de 210 mil TPB. Ou seja, você vê uma projeção de futuro de uma mudança bastante significativa do perfil de frota, né? Com aumento do tamanho dos navios. Se você puder passar mais uma. Tá. Enfim, e um indicador que a IMO está estabelecendo para controlar e estabelecer essa redução é a EDI, que é um indicador de emissão, entre várias coisas, mas principalmente emissão de CO2 por tonelada de carga, que você recebe quando o navio é construído e é lançado. Tá? E para trazer esse EDI, fazer essa redução do EDI, você tem três fatores principais. Tá? Então, você tem o fator velocidade do navio, você tem o fator tamanho e você tem o fator tecnologia. Né? A velocidade para o conteneiro, né, que opera 20 nós, você trazer ele de 21 para 19, 18, é uma situação. Para um navio de soja ou de minério que já opera baixa velocidade, então, fica até cruel você reduzir ainda mais a velocidade de um navio que já opera a baixa velocidade. Então, a alavanca menor. Então, a alavanca principal em mãos hoje é o aumento do tamanho do navio. Né? E quando você olha aqui a curva da melhoria do EDI pelo tamanho, pelo dead weight do navio, você tem que, até 210 mil, realmente você tem uma queda acentuada. A partir de 210 mil, você nem tem tanta queda assim. Talvez isso explique, né, por que esse é o... esse 200, 210 mil, seja um número emblemático dessas embarcações novas que estão sendo construídas. E a questão da tecnologia, por fim, não está claro ainda qual tecnologia vai prevalecer. O LNG, a CMA começou com a LNG, uma série de outras embarcações hoje estão adotando, algumas flex, né? A Maersk já lançou a primeira embarcação, já começou a construir, lançou não, com e-metanol, e outras tecnologias têm sido estudadas para navios menores, né? Pensando também que esses combustíveis eles ocupam também mais espaço para armazenagem, diferente do bunker, que é um óleo pesado, né? Então ele é bem denso, ocupa menos espaço de armazenagem no navio. Então a questão da armazenagem também é um driver de alavancagem do aumento do tamanho dos navios, né? Se puder passar, né? Enfim, e aí só já falando que eu acabei de falar da Maersk, né? Do presidente do Lloyd falando, não é o futuro, é agora, né? 2030 está aí, né? A União Europeia fazendo também, sendo líder na questão de descarbonização, né? Então, se puder passar mais um. Tá. A IMO falando, olha,
com os resultados do IPCC, é capaz que a IMO vai acelerar os esforços de descarbonização e vai tornar a ambição ainda maior, né? Você tem o General Manager de Sustentabilidade da China Navigation falando, olha, já houve uma remodelagem na Amazon com os aviões. É possível que haja uma completa remodelagem do modelo de navegação também, né? Pode ser que a gente veja uma coisa totalmente nova, né? E os players, de forma geral, falando que vai haver um reposicionamento, né? Não vai ser um aumento gradual, vão ter que se mudar modelos para atingir essas metas. Tá? E essa mudança de modelo, a questão é essa, como nós estamos nos preparando para novos modelos e para essa mudança de conceitos, não só a questão da competitividade, né? Mas a questão da descarbonização. E uma questão que todos vocês estão acompanhando, né? O aumento do frete do container, do frete em geral. Por quê? Porque a cadeia marítima ela não opera com folga, é uma cadeia muito, muito capital intensiva. Né? A gente que trabalha em navegação, em porto, o nosso principal desafio é gestão de ativo, otimização de ativo, ter o ativo certo, no custo certo, com uma alta taxa de utilização, com muita disponibilidade, muita produtividade. Então, a gente pensa o tempo todo em otimização de ativo, né? Porque é um ativo caro. Então, é um ativo que não tem um buffer grande, não tem nem flexibilidade de aumento de capacidade imediata, nem tem um buffer grande de ociosidade, né? Então, quando você tem um pico de demanda, é uma cadeia que não consegue absorver facilmente esse pico de demanda, ela demora um tempo, né? Então, esse momento que a gente tem agora, tem expectativas de melhorar no segundo semestre de 2022 ou em 2023, porque até você colocar encomendas e restituir a capacidade, você tem um tempo e nesse meio tempo você tem aumento de frete. E a questão é o que vai acontecer com essa descarbonização, com essa meta de 2030, com esse potencial desequilíbrio entre a oferta do transporte marítimo e a demanda e essas restrições de carbono impostas pela comunidade. Pois não, por favor. E aí, outro ponto é pensar o transporte marítimo, pensar o corredor, não é pensar o marítimo e nem é pensar a ferrovia, é realmente pensar a cadeia como um todo, né? E outra discussão comum é a gente pensar qual é a melhor ferrovia para chegar no porto, o custo de cada ferrovia para chegar, colocar soja no porto. Só que o destino da soja não é o porto, né? O destino da soja é a Ásia, né? 85% do destino dessa soja é a Ásia. Então, não adianta pensar a ferrovia e colocar numa cadeia marítima que não seja compatível com ela, né? Então, o grande desafio para nós é como é que a gente pode pensar um Brasil ou como a gente pode influenciar para criar corredores marítimos eficientes, né? Eficientes como um todo. E quando a gente pensa em eficiente, a gente pensa qual é a melhor rota pela distância, qual modal mais adequado, pensa na economia de escala, qual é o maior ativo que a gente pode ter, especialmente a questão do lote de transferência e os conectores, né? O tamanho dos portos. Por isso que esse é o fórum correto para a gente estar falando isso, porque o porto é o grande conector da cadeia terrestre, da cadeia marítima. Né? A gente tem a cadeia terrestre sendo otimizada com as malhas ferroviárias, a rodovia, e a gente tem a cadeia marítima também acontecendo, né? Legislada pela IMO. E como é que podemos pensar os nossos portos para eles serem conectores eficientes e promover essas novas cadeias integradas para a exportação da nossa soja. Tá? E aqui, avançando um pouquinho, só falando sobre o Espírito Santo, né? Questão do Espírito Santo com essa profundidade maior e a possibilidade de ter alguns portos capesize, estamos falando especialmente do nosso, né? Mas Tubarão já opera também e com essa capacidade, talvez ainda com possibilidades de ampliação, né? Mas temos uma bacia com um perfil para esse tipo de navio. Ok? E esse é o nosso porto, o porto da Imetame, né? Explicar aqui um pouquinho. Na verdade, um complexo de terminais privados, né? Você tem 1 milhão de metros quadrados aqui na retroárea. Você tem aqui à esquerda, né? Você tem o Mole Norte com um terminal de containers. Acho que no próximo slide vai aparecer. Vou fazer só uma geral. Então, tem um terminal de containers, um terminal de carga geral, terminal de grãos. E no quebra-mar a gente tem um terminal de óleo e gás. Tá? Se eu passar, eu explico melhor. Tá, então, aqui, número 1, nós temos um complexo de terminais privados, administração portuária própria.
Né? Então, aqui no 2, esse terminal de container, né, no Mole Norte, não é, ok, com os dois, com 1.100 metros de cais para navios pós-Panamax, e o grande ponto é esse, né, você tem uma profundidade de 17 metros, né, então você permite que os navios, nova geração de Panamax, de container, de 14 mil, a gente tem a possibilidade de receber esses navios de forma direta. A gente tem um terminal de multicarga também, com possibilidade de base de apoio offshore, e você tem o terminal de grãos com capacidade para receber navios capesize. Né? E a gente pensar que essa soja, ela cala menos do que o minério, né? É um minério calando com capesize, um capesize de 170 mil calando 17 e pouquinho para o minério e calando 15 e pouquinho para a soja. Né? E aqui, no Quebra-Mar Leste, que é a continuação do Quebra-Mar da Jurong, a gente tem essa operação de óleo e gás. Né? Inicialmente para a Suezmax, mas a gente está bem pertinho da cota dos 25 metros, então a expansão para o VLCC é razoavelmente simples. Tá? Mas a grande obra é a construção desse quebra-mar norte e esse quebra-mar leste. Tá? Isso acho que eu já passei, você pode passar, Thiago, a dimensão dos navios. Também, novamente, falando sobre essa cota, né? Então nossa fase 1, a gente está fazendo a dragagem para os 17 metros, mas a fase 2 é bem simples, porque essa cota do 25 metros está bem pertinho do nosso canal já. Aí, sobre a nossa obra, acabamos de adquirir uma draga, no Uma No Cry. A gente tem uma obra de construção dos dois quebra-mares, a pedreira pertence aos próprios acionistas, a frota de caminhões também, e a outra alavanca importante era a dragagem. Então, para garantir a boa equação dessa parte do projeto, a gente adquiriu a draga, uma draga que está no Brasil, se puder passar aí no próximo slide. É uma draga que está no Brasil desde 2010, realizou importantes campanhas de dragagem, está aqui, Suape, Cabedelo, e agora vai estar dedicada aí os próximos 24 a 30 meses, vai estar dedicada à dragagem do nosso porto. Ok? Deixa eu passar. Essa semana saiu no Diário Oficial, Aracruz sendo incluída na Sudene, então a gente vai ter, acho que o município, um dos municípios mais ao sul da Sudene, né? Mais atendendo o Sudeste, né? Então ótima notícia para o Porto. Né? E, se puder passar, aqui a evolução da nossa obra. Né? Esse quebra-mar norte, onde vai ser o terminal de container, o total dele é 1.060 metros, a gente já construiu 500 metros, né? Então, parece 50%, mas não é 50%, é 33%, que essa primeira parte é mais rasa, né? E a segunda parte é mais profunda, mas já construímos aí, nesses 4 meses, 33% do nosso quebra-mar norte. Né? E a próxima etapa é a construção do quebra-mar leste e a dragagem. Então, é isso, né? A história que eu queria dividir com vocês, como o professor Ademar falou, né? Compartilhar os conhecimentos e compartilhar essa provocação para todos nós, né? De como os navios vão crescer e como a gente está se preparando, influenciando para preparar a logística do país para isso. Muito obrigada, Thiago, muito obrigada, professor Ademar. Fico aí na expectativa e ansiosa pela palestra do Marcelo. A gente que agradece, né? Palestra fantástica, muito conhecimento aí adquirido. Então, parabéns aí, Cristiane, obrigado por compartilhar. Agora vamos ouvir, então, o Marcelo falar um pouquinho também sobre esse tema que é tão relevante. Bem, inicialmente agradecer, né, o convite do professor Ademar. Obrigado, Thiago, para ficar como nosso mediador. E, Cristiane, parabéns pela palestra. Uhum. Né? Todo o conhecimento aí na parte, principalmente de navios graneleiros, né, que transportam todas essas mercadorias. E, entre outras coisas, eu também já fui diretor de dragagem nacional na Secretaria de Portos. Então, sofri bastante com a parte de desconhecimento, na verdade, dos nossos portos. O que eu quero dizer sobre isso? Houve uma lacuna muito grande entre a empresa de portos do Brasil S.A., que era uma empresa de economia mista, que efetivamente operava, era uma holding que operava os portos nacionais, e que dentro dos quadros dela tinha uma empresa chamada CBD, Companhia Brasileira de Dragagem. Então, os portos brasileiros eram autossuficientes, né, nos seus programas de dragagem. Essa empresa chegou a ter, efetivamente, inclusive, um parque de dragagem muito bom,
com dragas de sucção recalque de grande porte, dragas efetivamente Hopper, e chegou inclusive a participar da dragagem do canal do Suez, então assim, tinha know-how e tecnologia. Infelizmente, num determinado momento da nossa história, no Brasil, a empresa foi liquidada e junto à CBD, e esse parque praticamente foi aniquilado, e junto com isso, principalmente, o nosso maior problema, Thiago, é a parte da perda do conhecimento. Então, perdeu-se o conhecimento de dragagem e os portos perderam o conhecimento do seu substrato marinho. Então, quando se pensa que vai dragar, como a Cristiane está fazendo ali, é um desafio grande, porque há uma heterogeneidade muito grande na parte geológica. Você começa com um material e termina com outro. Você, claro, você faz uma mediana nessa condição para ter o melhor equipamento com a maior eficiência, mas mesmo equipamentos iguais, eles não produzem igual. Então, eles têm todo aí um know-how que tem que ser aprendido. E isso depende do conhecimento. Na época, fizemos um acordo com um convênio com a Universidade do Rio de Janeiro, que é especializada em águas profundas, para que, novamente, nós pudéssemos ter cultura na área de dragagem e ter, principalmente, os nossos parâmetros técnicos, porque, na maioria, quando se dimensiona essas dragagens, a gente utiliza ábacos internacionais e não nossos. Então, isso tem toda uma parte de tecnologia muito grande em relação ao canal submerso, que é uma estrada submersa. Não é fazer buraco, como muitas pessoas pensam. Ela tem toda uma interferência hidrodinâmica, ela tem toda uma condição, né, de você achar este canal de uma forma bem, muito bem dimensionada, até porque embarcações desse tamanho, desse porte, elas levam em consideração vários outros efeitos hidrodinâmicos de vento, né? E muitas vezes, quando nós utilizarmos até os parâmetros da ABNT e mesmo do PIAN, que dimensionávamos todo o parâmetro do canal, largura e bacia de evolução, na prática, ou nas simulações que foram agregadas a isso, né? Esse navio deriva em função das condições de corrente, ele deriva em função de vento, e aí elas não eram mais bacias cilíndricas, elas tinham que ser elípticas, né? Para que ele efetivamente tivesse a segurança nesse processo de giro, porque ele não conseguiria manter a centralidade mesmo com rebocadores potentes. Então, isso eu acho que dava uma outra palestra, eu vou me concentrar na outra aqui, que senão... Mas parabéns, Cristiane, pela obra maravilhosa, é fantástico o desafio, e parabéns pelo andamento dela. Vamos lá, Thiago. Por favor, vamos lá. Acho que aqui é realmente para montar uma parte de intensidade, principalmente nas rotas de sul-containers, global, né, a parte global. A gente vê ali nitidamente a maior concentração está realmente no hemisfério norte de interligações, né? Da mesma forma que a Cristiane colocou, então temos aí principalmente a parte de origem e destino de carga, onde se produz, onde se consome. Né? Vamos lá. No nosso caso, especificamente, da carga containerizada, das rotas, ela tem muito a ver com o PIB mundial. Normalmente, a gente vai verificar ali que esse mercado, que é um mercado de 4 trilhões de dólares de mercadoria que são movimentadas por ano, altíssimo valor agregado, quem produz e quem compra. Então, temos ali os Estados Unidos com 18 trilhões, a China com 21, né? A Índia ali com 8, e grande parte da Europa somando ali dá o grande PIB mundial, e aonde tem os nossos mercados consumidores e produtores. Pode passar? Essas rotas podem ser mais bem detalhadas, desses 4 trilhões de dólares, ver que os grandes volumes estão ali na parte norte, né? E é onde efetivamente se concentra, então, hoje, grande parte dos nossos produtos produzidos na China, né? E os nossos mercados consumidores da Europa e Estados Unidos, e que eles basicamente detêm essa condição em função do PIB mundial. Pode passar? Nesses últimos anos, é muito interessante, a parte de navegação ela esteve acima, né, do crescimento do PIB. Isso tem uma relação, ela, na verdade, para que você possa construir navios, você tem que antecipar essas ações, vai lá, aperta um botãozinho e um navio desse tamanho esteja pronto. Então, na verdade, se trabalha sempre com uma estimativa. E o consumo, né, foi muito aquecido nesses últimos anos. Pode passar.
Eu acho que aqui é um dado muito interessante, é um dado na Hamburgo Sud há muitos anos, que também fez a grande motivação de por que que a gente migrou, além da distância de transporte, né? Produz na China e consome na Europa, né? É claro que isso era lógico, você ter a ideia de construir, mas um dos maiores fatores foi isso, o combustível das embarcações, ele cresceu absurdamente nos últimos anos. Pode passar? Com impacto, inclusive, a gente poderia ver, historicamente, né, ele representava 21% do custo do transporte e ele chegou a atingir, talvez agora mais, 65%. Então, isso foi um grande fator indutor de, além da distância, você realmente pensar em embarcações maiores. Até porque essa relação não é direta, né? Como a gente utiliza o empuxo, né, a gente tem essa vantagem de a gente poder transportar e não com um aumento tão grande de combustível, e nem de tripulação. Então, há uma economicidade sobre isso. Né? Tivemos aí a Maersk, fazendo o primeiro navio de 18 mil, que rompeu toda uma sequência. Né? Vocês podem ver que, historicamente, eles vinham obedecendo um regramento, mas, num determinado momento, em função desses parâmetros, a Maersk, né, superou a parte de engenharia. Havia sempre muitos estudos de resistência dessas embarcações e da própria distância. Nesse primeiro momento, os sonhos seriam ter mais ou menos copiando o graneleiro. Os custos dos canais de transposição Suez e Panamá estavam altos também. Né? Você imagina, naquela grande intensidade de carga, você fazer a transposição da costa leste-oeste dos Estados Unidos via ferroviário, ou obrigatoriamente ter que passar pelo canal, que tinha custos absurdos para a embarcação. Como essa situação mundial se apresentou de você fazer realmente embarcações maiores, imaginou-se fazer as transposições dos continentes. Então, esses navios estavam dimensionados a transportar inicialmente 18 mil teus e navegar a uma velocidade em torno de 20 a 25 nós, o que permitiria as interligações sem mais, evitando esses canais que têm custos de transposição muito alto. Infelizmente, não funcionou por uma coisa muito interessante. A velocidade maior gerava um nível de turbilhamento intenso, de que em uma viagem você tinha que trocar os hélices, porque o deslocamento do turbilhamento era tão intenso que gerava problemas nos hélices. Com isso, eles tiveram que diminuir a velocidade e efetivamente se ajustar a outros parâmetros que inicialmente não eram o projeto inicial. Né? Claro que, em função disso, tanto o Panamá quanto o Canal de Suez, para não perder essa grande fatia de mercado, como o caso da Cristiane, esta carga tem valor agregado, ela que pode pagar esses valores efetivamente de utilização desses canais, tanto Suez quanto o Panamá se adequaram dentro do possível. Panamá chegou a fazer obras para navios até 366, né? E o Suez não, ele fez como era a dragagem, a condição de atender esses maiores navios, que continuam crescendo. Né? Nós já estamos aí com navios de 22 mil, 23 mil de capacidade, navios de 420 metros, já não é mais nem 400, né? Já tem uma tendência aí dessa barreira. Superado essas dificuldades que inicialmente de engenharia se apresentavam, mas isso impacta significativamente nas estruturas dos portos. Né? E aí não estou falando só dos portos brasileiros, estou falando de todos os portos mundiais. Né? Os portos chineses, que nasceram por último, já nasceram apropriados para isso. Né? Os portos da Europa, muitos deles tiveram que migrar para fora dos estuários e baías que normalmente se eram. E aqui os portos brasileiros, que conforme esses navios vão entrando na demanda, vão sendo relocados navios menores, mas também já grandes, para a nossa costa, em função, inclusive, daquele tráfego ali mostrado, que a nossa intensidade não faz parte daquele conjunto, né, todo do hemisfério. A gente tem ligações, mas tem rotas bem, bem definidas, é southbound e northbound, que frequentam a nossa costa brasileira, fazendo turnover em Buenos Aires, e que, diferentemente do restante do mundo, tem essas rotas de realimentação. Pode passar? Aqui apenas mostrar que os próprios
As novas encomendas são só de navios grandes, principalmente na parte contêiner. Então, esses navios maiores, de full container, que tem um tempo médio de utilização muito inferior aos navios graneleiros, já estão indo para corte, e as encomendas hoje são só de navios grandes. Então, impõe realmente uma necessidade de adequação dos portos brasileiros e mundiais. Passar? Há uma concentração na nossa área muito grande, né, dos maiores armadores, né? A gente pode ver aí que a Maersk hoje tem praticamente 17% do mercado mundial, né? E somado às cinco primeiras, né, nós chegamos a 63% da carga. Então, realmente, antes tínhamos um grande número de navios, de armadores, está havendo uma concentração muito significativa neste mercado, né? E uma verticalização também. Pode passar? Da mesma forma, em relação à concentração de terminais de contêineres, né? Um operador opera 11% da carga de contêineres no mundo e 5%, 49%. Quer dizer, é bastante concentrado. E também uma verticalização dos armadores. Né? Pode passar? O próximo demonstra isso. Né? A Cusco, com a China Chip, hoje já tem... detém a maior quantidade de terminais, né? A própria IPM, a CGM, a CMA e a MSC, que vem crescendo muito, né, nessa operação. Pode passar? O que foi esse impacto sobre nós? No mesmo tamanho de cais, né? Vamos simular aqui 1.000 metros de cais, antes operavam 3 navios, né? Em 2013 a 2014 passou a ser 2, em 2020 praticamente, né, com extensão necessária. Então, assim, a mesma extensão de cais, sem ainda fazer as obras de reforço, elas diminuíram a condição de atendimento. Por outro lado, esses navios levam 3-4 vezes a quantidade de carga do outro, então, só que exige, então, uma estrutura de retroárea e de equipamentos. Pode ser? Nesse caso aqui, a gente vê, né, o tamanho dos navios, então, a necessidade de trocar os porteiros, tanto para atender na parte da boca, da largura, a última fileira, né, como também a altura. Né? Então, houve toda uma alteração, não só o equipamento, porque esse equipamento gera esforços na estrutura de cais. Então, toda a necessidade de reforço desses berços, não só para absorver os esforços da embarcação, mas também dessas estruturas, dos portainers ou SDS, como agora são colocados. Pode passar? Da mesma forma que apenas uma projeção, né? Um navio de 4.500 teus, ele exigia 1,7 hectares de área de pré-estaque, né? 850 equipamentos de operação, mais outras correlações. Um navio de 8.000, ele já necessita 3,5 hectares, né? Ele já tem a necessidade de quase o dobro da quantidade de equipamentos de trucks para fazer a operação. Então, imagine um navio de 15 mil, que é o que já está frequentando a costa brasileira, né? E a tendência de chegar aos de 20 mil. Ou seja, os portos têm necessidade de aumentar os seus pátios, porque normalmente se faz uma carga que você tem a necessidade de estar prontificada para atender aquele navio, espaço para receber o que vai ser descarregado, um que já esteja prontificado em função de todos os processos de licenciamento que a gente tem junto aos órgãos intervenientes, né? Visa, Receita e tal, e o outro que você está recebendo. Então, assim, no mínimo, você tem que ter 3 navios de área para efetivamente você ter um mínimo de eficiência. Pode passar? No nosso caso aqui de Itajaí, eu vou utilizar como exemplo, né? Aquela parte menor lá em vermelho e amarelo é a área do porto, que hoje são 160 mil metros quadrados, que tem uma capacidade de estocagem de 5 mil contêineres. Né? Se nós imaginarmos que um navio de 366, que é um navio que já está frequentando a costa brasileira e que nós fizemos as adequações de canal para atendê-lo, bem como os reforços de berços, 2 segmentos ali de 500 metros, né? Ele historicamente ele tem capacidade de 15 mil, e olhando historicamente a nossa capacidade de operação em Itajaí, normalmente se opera 30% dessa embarcação. É uma questão mercadológica que chega a isso. Isso já daria 5 mil. Então, imagina você, para cada navio que chega, você embarcar toda a área e receber. Você não teria nem espaço para receber a carga de importação.
isso não é operacional. Desenvolvemos um planejamento, essa área vai para 350 mil metros quadrados e ela permitiria, então, nós recebermos 15 mil containers, ou seja, nós teríamos um em operação, um prontificado e um recebendo. Essa é mais ou menos uma lógica, apenas apresentando aqui de Itajaí, mas a Portonave em frente tem 400 mil metros quadrados, o TCP está na ordem de Paranaguá em torno de 500, Itapuá, aqui no sul, está em torno de 250 mil, ampliando essas áreas para chegar a 350 mil, justamente em função dessa necessidade de você ter áreas para ter condições operacionais. Pode passar. Aqui como é que ficaria, né? Então a gente iria para 8 porteiras e uma área de pré-estaque que atendesse com uma estimativa de capacidade operacional de 1,2 milhões de teus, atendendo as exigências do navio e atendendo a capacidade estática. Pode passar. E impacta esses navios, eles não são só maiores em comprimento, como também de boca, né? E quando você dimensiona um canal, você tem que levar essas condicionantes. Né? O navio hoje já tem 65 metros de largura e 400 metros de comprimento. Então, tem todas as normas de Bianchi, que normalmente se utiliza, e da BNT, né? 3 vezes a boca. Veja que o nosso canal lá em cima ele era um canal de 160 metros. Houve a necessidade, então, de nós encurtarmos e afastarmos o mole norte, né, de maneira que a gente pudesse chegar. Neste primeiro momento, chegamos a 190 metros de largura de canal, mas o ideal é chegar a 210. Mesma coisa em relação à bacia de evolução. A nossa bacia de evolução antes ficava entre os berços Porto de Itajaí e Portonave, e ela tinha 400 metros. Não operaria esses navios maiores. Implantamos uma nova outra bacia, que está ali adicionada. Essa bacia ela tem 550 metros e atenderá às novas condições. Tivemos toda a parte de simulação realizada, de maneira que a gente conseguisse otimizar esses valores. Porque se fosse utilizar todas as correlações existentes do Bianchi, essa bacia teria que ser de 600, 600 e poucos metros. Como a gente utilizou, né, os laboratórios holandeses com simulações e treinamento da praticagem, conseguindo otimizar a correlação de rebocadores e eficiência, conseguimos diminuir também o custo, né, de implantação e adequação de maneira que conseguisse viabilizar tecnicamente a entrada, por exemplo, em navios grandes desses em Itajaí, que tinha suas limitações naturais. Estou dando exemplo de Itajaí, mas isso é uma sequência dos portos públicos nacionais que tem a necessidade de fazer tanto dragagem quanto algumas adequações para que possam atender essas novas embarcações. Pode passar. O grande problema desse impacto, e isso não é um problema de Itajaí, é dos portos no mundo, é de que diminuiu-se a quantidade de navio, mas em compensação você teve que adequar o seu canal. Naquela seção transversal ali, a gente vê proporcionalmente o aumento do volume. Itajaí dragava em torno de 2,6 milhões de metros cúbicos por ano. Com essa alteração, ele foi para 3,8 milhões de metros cúbicos por ano. Aí gera uma equação delicada. Você tem uma quantidade menor de navios frequentando e você tem uma necessidade maior, efetivamente, de custos de dragagem. Então, quanto mais isso for necessário, quanto maior nós teremos os navios, tem uma condição aqui a ser equalizada ou um ponto limite, como ocorreu na maioria dos portos europeus e outros, que pararam de estar dentro de estuários ou foz de rio e migraram as suas instalações, como foi mostrado para a Cristiane ali, em instalações fora que permitam a gente alcançar essas profundidades sem tanto impacto ambiental e sem tanto volume, porque em um determinado momento essa equação não fecha entre relação de volume movimentado de carga e dragagem que se faz necessário. Pode passar. Aqui já foi colocado também, né? Nós estamos hoje ali no 336, que são 9.600 a sua capacidade, e estamos fazendo todo um trabalho bem, com bastante velocidade para atingir o 366, que já está anunciado para frequentar a costa brasileira. Esse navio de 366 entraria onde? Hoje? Entraria em Suape, entraria em Pecém, né? Entraria em Santos, né? Em Paranaguá e Rio Grande. Né? Nós temos que correr para estar dentro desse jogo, para não ficarmos fora
né, dessa evolução, porque realmente o impacto econômico da nossa carga, principalmente aqui no complexo portuário de Itajaí, é muita carga produzida no estado de Santa Catarina, principalmente a carga frigorificada, e ela teria um impacto logístico muito grande se tivesse que levar para outros portos. Então, estão numa corrida contra o tempo. Pode passar? A mesma coisa em relação ao calado, que é a profundidade. Né? Você, conforme foi aumentando os navios, foi tendo necessidade de aprofundar e aumentar o canal, não só na sua largura, como inclusive na distância. O Cristiano colocou ali que, graças a Deus, esse novo porto que está sendo construído, ele já está sendo pensado para que o canal seja o menor possível, para que a profundidade de 25 metros, a batimétrica esteja bem longa. Nós aqui, para atingir hoje os 15 metros, já temos um canal externo, né, dragado também, de quase 6 quilômetros. Pode passar. O não fazer as adequações, ela impacta numa perda significativa de linhas. Então, isso tem um impacto econômico, não só para o porto, mas para a região da Interlândia que você está estabelecido. Aqui foi um estudo que nós estamos fazendo, se não implantasse a bacia de evolução, a perda que nós teríamos de carga para outros portos e os seus devidos reflexos econômicos para a região geoeconômica. Pode passar? E essa condição ambiental de você efetivamente ter até onde você fica dentro dos estuários, tem realmente estimulado a criatividade, não só em Itajaí, mas em todos os outros portos. Na Santos está debatendo esse assunto. Né? Como ele disse, eu tive a oportunidade de fazer a dragagem de Santos para 15 metros, onde tivemos que derrocar algumas pedras, como a Tefé e outras. Né? Tivemos que fazer abaixar a adutora de Guarujá, tivemos problemas com o IFAM, porque descobrimos caravelas, tivemos que fazer o resgate dessas estruturas, né? Tivemos problemas de material contaminado lá no... Então, dragar não é tão simples, né? E levar de 15 para 17, que seria o necessário, você faz toda uma alteração hidrodinâmica. Levar para 15 metros, nós já fizemos a ponta da praia lá de Santos, mergulhar um pouquinho, então tem que fazer obras de reforço com a sua dragagem. Você deslocar o canal para melhorar a manobra de enfiamento do navio no canal, você tem uma estrutura do lado direito que é um forte tombado, você não pode fazer derrocagem e ajustar. Os raios de curvatura, mesmo aqui em Itajaí, a gente pode ver, eles são limitantes pelo rio e eles impactam no tamanho do navio. Então, assim, não é Itajaí, não são os portos públicos, mas nós temos que cada vez mais pensar em estruturas portuárias na costa brasileira que atendam essa demanda de crescimento. Porque, como foi colocado, seja pelo custo de combustível, seja pela própria condição ecológica de nós diminuirmos a quantidade de gastos, né? Temos visto aí projetos de navios híbridos, navios com vela, navios com outra situação, ou seja, vem por aí uma grande mudança, né? Navios autônomos, né? Que já se fala muito na Europa em relação a isso, ou seja, as nossas instalações portuárias, e como elas demandam muito tempo, eu imagino que a Cristiane não passou para obter os licenciamentos ambientais, para ter os projetos, isso é longo, gente. E se a gente não consegue, apesar da necessidade econômica, da geração de riqueza, ter isso assim, um tempo, ela tem um período de maturação, ela tem um período longo, né, de que você consiga, entre a parte de projetos, de viabilidade econômica, viabilidade ambiental e a sua efetiva implantação. Então, é uma necessidade premente sempre de estar pensando muitos anos à frente para que efetivamente não sejamos pegos, né, no contrapé. No nosso caso aqui, na nossa região geoeconômica, é fundamental nós acharmos soluções a tempo e a ordem para que não haja descontinuidade. Tá? Obrigado, Tiago. Era isso aí que eu tinha para colocar. Perfeito, muito bom, excelente palestra. Obrigado, Marcelo. Nossa, enriqueceu muito em conhecimento de várias áreas, né? Desde da parte de naval, da parte de dragagem, da parte portuária, operações, realmente fantástico ouvir uma palestra dessa. Então, muito obrigado. Agora a gente vai abrir espaço para algumas perguntas, né?
que estão sendo feitas diretamente pelo canal no YouTube. Mas antes de eu ler a primeira pergunta do YouTube, eu gostaria de eu mesmo fazer uma. Eu gostei muito, né, das duas palestras, mas gostaria de perguntar agora, direcionado à Cristiane, uma primeira questão, né? Você comentou do ponto ótimo dos navios, a tendência, né, do Capesize chegar lá próximo de 210 mil toneladas, sendo ali um volume de carga otimizado, né, em termos energéticos. Mas eu queria saber de ti se você já tem assim, uma percepção do mercado brasileiro, né, olhando esses novos projetos que já estão contemplando Capesizes e dos portos atuais, né, com suas restrições atuais, né, com bem o Marcelo mostrou que existem muitas restrições, né? Se tem mais ou menos uma perspectiva do tamanho, né, esperado dessas embarcações. Tiago, ótima pergunta. Resposta de US$1 milhão. Mas hoje você já tem as tradings adquirindo navios de 120 mil toneladas. Então, no contexto atual, 120 mil já é uma situação, né? Então, você... A outra questão é, até vai chegar a 210? Você avaliar hoje, tem uma jornada até lá, né? Tem uma jornada do estoque, tem a jornada da logística na China, eventualmente vai ter uma jornada de mudanças até na forma transacional, enfim. Agora, a gente vai conseguir enxergar melhor à medida que vierem os incentivos ou as penalidades em cima do carbono, né? Então, isso vai forçar toda a cadeia, né? Não só os portos, mas talvez até o modelo de comercialização, de estoque, enfim. Até onde vai chegar não está claro, né? Inclusive, é uma discussão que a gente tem que ter junto com os recebedores, né? E uma discussão que vai evoluir. O ponto é como a gente vai estar preparado, porque quando você faz um porto, você não faz um porto para 2, 5 anos, né? Você faz um porto para 25, para 50 anos. Né? E pensando nessa reestruturação que vai ser em 2030, né? E pensando em otimização do investimento, isso é até uma discussão. A gente tem uma dragagem, uma bacia de evolução de 17 metros, que a gente pode trazer um capesize até com soja, né? Até 180 mil. Mas vale a pena, pelo menos, preparar o cais para navios maiores, um soja max? Qual é o soja max? Qual é o tamanho do soja max? Né? Será que vale a pena, não na bacia de evolução hoje, mas já um investimento que vai ficar lá, né, o estaqueamento, etc., será que já não vale a pena pensar em um 210? Então, isso é uma discussão legítima, né, que a gente está tendo hoje e que vai merecer uma discussão também com nossos colegas chineses para definir essa aposta de investimento. Perfeito, porque os chineses, os portos que operam granéis também compartilham acessos aquaviários de também outras cargas, né? Como, por exemplo, contêiner, o próprio minério. Então, também seria mais a adaptação dos terminais de grãos para fazer essa recepção, né? Apesar de tu já relatou que existe até terminais lá que já tem esse tipo de capacidade de atendimento de capesize, né? E pensando no caso da Vale, né? Ela, no começo, ela investiu no próprio... investiu na Malásia, investiu em mais um terminal, acho que é o Oman. E hoje em dia você tem uma série de terminais na China prontos para receber o Capesize, né? Desculpa, o Vale Max, que é muito maior, 400 mil, né? É muito maior. E como você colocou, esses terminais muitas vezes são vizinhos do terminal da soja. E realmente o desafio não é estrutural do porto, né? O desafio aí é mais da cadeia de recebimento do produto, né? Mas isso, enfim, vai ter que ser endereçado. A descarbonização vai obrigar a gente a ser mais eficiente nesse sentido, né? Interessantíssimo. Bom, bacana. Agora, uma questão que eu gostaria de fazer para o Marcelo, né? Ele comentou muito bem da economia de escala, né? Da interferência, das mudanças que isso exige, né? Até em estruturas econômicas, dos arranjos, né, comerciais, trazendo aí uma tendência de verticalização, né? Tanto dos navios quanto dos próprios terminais portuários. O Porto de Itajaí, né, conseguiu se adaptar, ou está fazendo o projeto para adaptação, né, para esse crescimento, e obviamente que está dentro desses ganhos de escala e desse conceito. E se o Marcelo enxerga em outros terminais, ele relatou vários portos aqui no Brasil, então ele conhece vários, né, se outros projetos, porque os portos públicos, principalmente de container, né, eles também estão inseridos em ambientes
urbanizados, né? Então tem essa restrição, assim como Itajaí. Novos projetos, que nem o da Imetame, né? A gente viu ali área imensa, né, para armazenagem, então já é pensado nesses navios. Mas desse desafio dos portos públicos, como que ele enxerga esses outros locais, se também tem essas iniciativas? Olha, Thiago, normalmente eu acompanho mais a condição mercadológica do sul do Brasil, né? Então, até porque você tem que estar sempre com o olho no competidor, né? não é contra. Você disputa dia a dia a carga, o armador, né? Então, é uma necessidade de você estar acompanhando os movimentos que ocorrem, né? Veja que interessante, nós estávamos atrás de todos os portos nacionais, fizemos a implantação da nova bacia de evolução e demos um pulo, né? Nós temos o recorde hoje do maior navio full container frequentado na costa brasileira, hoje em Itajaí. Era o patinho feio e deu um salto. Tá legal? Dá para parar? Não dá para parar, né? Nós geramos aí... meu grande amigo Fernando Stima, lá do Rio Grande, ele brincou comigo assim, pô, Marcelo, fui puxado as orelhas aqui do pessoal, dizendo assim, ó, lá em Itajaí tem todos os problemas, a gente tem uma Champs-Élysées entrando aqui, maravilhosa, em Rio Grande, e a gente não consegue operar um navio tão grande. É uma coisa lá com meu amigo Birão, em Santos, e lá o Fernando, o Luiz Fernando. O que aconteceu? Eles não pararam, né, amigo? Aí isso aí deu um reestímulo e que todos eles foram buscar as suas condições operacionais e, de novo, passaram já Itajaí, porque isso realmente é assim e você tem essa necessidade. Hoje nós estamos, o nosso limite é 350 metros e já estamos trabalhando para o 366, mas Santos já conseguiu 366, foi atrás, fez simulações, fez adequações de canal, Rio Grande também, né? Ótimo, é isso mesmo, é um mercado competitivo. Você tem que realmente buscar. Mas na nossa região aqui do sul, em que a gente disputa muita carga, Paranaguá, TCP, Itapuá, Porto Nave, nós, Mituba, que a gente disputa palmo a palmo, principalmente a carga containerizada, a gente tem que estar o tempo todo atento a essas novas condições. Só que é um mercado que vem crescendo exponencialmente, mesmo com as nossas restrições até de Covid e de PIB, né? Você olhar aí que na parte container, TCP cresceu, saiu de 600 mil para 1 milhão de teus. Né? Itapuá, a mesma coisa, cresceu aí em torno de 30%, 40% nesses últimos anos. Porto Nave também atinge agora esse ano 1 milhão de teus. Né? Aqui a gente saiu de 190 mil para 600 mil. Né? Então, assim, tem carga aí sobrando. E isso despertou, né, principalmente no mercado. A Cristiane sabe, hoje, essa condição de porto, ela tem uma atratividade, até com cargos com alto valor agregado. Só na nossa região aqui, Thiago, tem 12 novos TUPs sendo estudados. Ela, vamos dizer, começando no Paraná e até a metade do Rio Grande do Sul, sem chegar em Rio Grande, 12 novos TUPs. Esses TUPs, em alguns deles, como foi colocado em Santos Brasil, eles vêm com um conceito maior, né, de atender um número maior de cargas, mas a TUPS com muito foco de outras cargas. Então, o que eu tenho tentado defender é que, assim, nós temos 34 portos públicos já contra 200 estruturas de TUPS. 34 portos contra 200 estruturas de TUPS. Os TUPS hoje têm uma condição de gerenciamento muito melhor do que o porto público, que recebe várias outras interferências, né? Inclusive de custos. E as estruturas dos portos públicos, na sua maioria, elas são muito antigas. No estado aqui, que eu conheço um pouco mais a miúde, as estruturas mais novas de porto público foram construídas na década de 50, 60. Então, assim, muitos deles passaram por reforço, mas o próprio layout do porto, ele é um porto antigo, ele era um porto para as embarcações menores e, principalmente, com armazéns ainda justapostos às suas estruturas de berço, porque era a forma de embarque de carga geral, e lentas. Então, você pegar essas estruturas para fazer elas efetivamente competirem com estruturas novas, já com layouts novos, com espaços físicos, é delicado.
Então, há uma necessidade, sim, neste momento, prementemente, dos portos públicos gerarem a atratividade da iniciativa privada com um novo ciclo de investimentos nos portos públicos. E isso é fundamental. Eu sei que isso assusta, principalmente a palavra desestatização, criou, não? Mas a desestatização nós já praticamos desde 83, quando a gente fez diversos processos de arrendamento em vários portos públicos e deu um grande ganho operacional e de investimentos privados. Então, assim, a gente tem que ter a maturidade de olhar essa situação de uma forma clara, transparente, porque há uma necessidade de você obter esses investimentos para adequar a essas estruturas, sejam elas estruturas terrestres, aquaviárias e de acessibilidade. Tá? Imagina um navio desse de 15 mil containers, essa carga tendo que vir da BR até aqui. O acesso tem que estar compatível. Né? Você compatibiliza a cidade que tem os frutos e os lucros disso com o crescimento de receita, mas você tem que ter o planejamento urbano devidamente adequado, de maneira que a gente consiga manter a atividade plena, interferindo o menos possível no contexto da cidade. Excelente, perfeito. Vamos lá, temos mais algumas perguntas aqui no YouTube. Nós temos o Carlos, fez uma pergunta bem boa aqui, bem interessante, que eu até vou pedir para que vocês dois deem suas opiniões, tão boa que é a pergunta. A Cristiane comentou, né, sobre a questão da dragagem, um terminal, e a aquisição de uma draga própria para poder fazer toda a obra, né? A pergunta dele, né, seria assim, né? Vocês veem isso como uma tendência no Brasil, especialmente com o processo de concessão, desestatização, vamos dizer assim, que o Marcelo acabou de comentar, das administrações portuárias e ampliação das autorizações de TUPs, né? Ou é só um caso isolado, né? Sabe se é um movimento que ocorre nos Estados Unidos, na Europa, já ou na China? Eu vejo como... Deveria deixar o Marcelo falar antes, que é mais especialista, olha só, mas tudo bem, já comecei, vamos lá. Eu vejo como um caso isolado, Thiago, porque tem toda uma mobilização que houve de estrutura, de pessoas, de expertise, para viabilizar isso, e se viabilizou porque a gente está falando em 7 milhões de metros cúbicos de dragagem. Né? Então, no nosso, aquele caso de fazer ou alugar, né? No nosso caso, ficou muito emblemático. Né? Então, valeu a pena fazer toda essa mobilização. Né? Mas não vejo isso como uma tendência. Né? Mas vamos lá, deixa... Let the experts do the job. Deixa o Marcelo talvez falar. Talvez como um diferencial, né? Não como uma tendência. Vamos lá, Marcelo. Tiago, a gente já teve essa experiência no Brasil, eu falei no início ali da apresentação da Companhia Brasileira de Dragagem, ela detinha um parque de equipamentos e que, na verdade, ela tinha um planejamento estratégico de dragagem dos portos brasileiros, principalmente para manutenção. Tá? É claro que uma estrutura estatal cada vez mais gera problemas e dificuldades, então isso eu acho que cada vez mais a gente tem que migrar para uma condicionante de bons contratos e utilizar toda a expertise dessas empresas tão especializadas. O que eu quero dizer assim, se você olhar assim, nós temos da mesma forma da concentração aí dos terminais, tem 10 grandes empresas que dragam o mundo inteiro. Essas empresas têm mais de 100 anos de know-how. Então, assim, é muito complicado você querer comprar um equipamento e tentar aprender. Eu acho que, inclusive, no nosso caso, não especificamente de uma obra, Cristiane, mas da parte de manutenção das estruturas de portos públicos e de canais de acesso, é muito melhor você deter um bom contrato que utilize da expertise dessas empresas do que efetivamente você se meter a fazer isso, porque você perde o seu foco. No nosso caso aqui, que é de gestão, a gestão tem que estar naquilo que é o nosso core business, que é a parte da movimentação e atendimento ao nosso cliente. Na hora que você começa a agregar e desvirtuar a sua ação, né, tendo que cuidar de dragagem, tripulação, combustível, peça, coisa parecida, você sai do nosso do foco. Então, assim, aqui em Itajaí nós optamos, fizemos uma concorrência internacional. Nessa concorrência internacional participaram 6 grandes empresas. Nós tínhamos toda a parte de simulação de volume de dragagem anual, que foi aqueles 3,8 milhões de metros cúbicos.
Tínhamos uma série histórica de 20 anos de dragagem que nos parametrizava o valor de metro cúbico. Tínhamos as nossas áreas de licenças ambientais, de áreas de despesos, áreas de transporte. Já sabíamos mais ou menos onde é que teriam de ser feitas as melhores armadilhas para diminuir e aumentar o tempo entre dragagem. E definimos um parâmetro que é um parâmetro do PIANC. Ou seja, naquela seção transversal que eu mostrei, nós temos uma cota de dragagem e uma cota de navegação. No caso do granel não é tanto, mas no full container ele tem que sair independentemente dos horários do maré e não esperar a maré maior para poder ter, porque ele tem uns ciclos. Esse navio não para e ele é calculado pelo número de viagens que ele faz no mundo. É aí que dá rentabilidade. Então, ele tem que sair, cumpriu carga, tem que sair. Então, essa profundidade que permite ao planner programar os embarques, a disposição da quantidade de carga, tem que ser assegurada para ele esse fato. Então, como eu disse, tem uma cota de dragagem, uma cota de navegação, tem um buffer aqui que ele pode perder, e ele, a gente faz batimetrias quinzenais, né? Quando, inclusive, tem um período de cheia, a gente diminui este ciclo. E tem lá uma penalidade de que, se ele perder essa cota de navegação, ele realmente, as penalizações são graves. E aí deixamos livre a ele a condição do ser o seguinte: olha, o equipamento mínimo que nós entendemos é uma draga de 10 mil metros cúbicos de cisterna, mas, como você tem o seu parque de equipamentos, e o seu parque de equipamento está girando no mundo, dependendo da sua conveniência, eu quero é a assertividade e a garantia de profundidade, você faça como você entender. Então, na verdade, nós não preestabelecemos um equipamento tipo, e eles têm feito isso otimizando os seus equipamentos que frequentam a América do Sul. Então, em alguns momentos, eles chegam com dragas extremamente grandes em que eles têm uma vantagem operacional pela distância de transporte do material de ter um custo menor, que bom para ele. Né? Mas, em outros momentos, eles trazem equipamentos. Isso nos assegurou e deu segurança ao armador de que nós temos essa profundidade garantizada. Né? Nos deu, dentro do nosso fluxo de caixa, a condição de equalizá-la dentro da tabela 1. Então, hoje, eu tenho apropriado um valor de 1/12 daqueles 3,8 milhões de metros cúbicos. Então, não tem como não pagar. E pago quando efetivamente ele teve toda aquela eficácia projetada no contrato. Então, assim, para nós hoje ficou muito bom. Eu acredito que para a empresa também, porque na verdade ela tem um fluxo de caixa garantido, desde que ela pratique aquilo que a gente quer, que é ter a nossa estrada submersa lá apropriada e adequada. Então, assim, eu acho que para cada porto também achas as suas condições operacionais de melhor eficiência. No nosso caso, funcionou muito bem e eu sei já de outros portos adotando contratos similares a esse. Perfeito, excelente. Bom, temos mais uma pergunta, o próprio professor Ademar, né? Ele pergunta aqui: caros Cristiano e Marcelo, né? Excelente para apresentação, parabenização. Uma pergunta na percepção de vocês, né? As metas da IMO de descarbonização podem impactar no aumento do frete automaticamente no custo dos produtos transportados? Abri meu microfone aqui. Eventualmente, sim. Né? Hoje, quando a IMO definiu essas metas, ela definiu um cap, né? Você pode chegar ali, ela não definiu ainda uma penalidade, né? Então, quando eles vão se reunir, acho que tem uma outra reunião em 2023, né? Mas o ponto é, até que ponto isso vai ter um custo associado? É bem possível que tenha. Outra possibilidade é que determinados navios fiquem restritos, né? Eu não posso mais operar esse tipo de navio, né, nesse terminal aqui. Então, agora, como isso vai se desenvolver em termos de penalização e essa penalização influenciar no frete, vai depender de como é que os armadores vão repensar as suas logísticas para atingir as metas. Então, não está claro, né? Não está claro ainda, mas eu acho provável. Marcelo, gostaria de fazer um comentário? Pô, Tiago, é uma pergunta delicada, mas assim, há muito tempo os portos, principalmente contaneiros, já buscam o selo verde, né? Da toda a cadeia de produção. Então, ela não está só restrita ao transporte marítimo, acho que ela já está desde a produção, toda a parte logística.
Eu acho que o porto que mais buscou isso foi o porto de Los Angeles, que já há muitos anos aboliu a parte de combustíveis e entrou para a parte de energia elétrica. Né? Todos os equipamentos lá são por energia, toda a parte de abastecimento dos navios são proibidos ligar os seus motores. Mas eu acho que tem um outro lado que talvez não seja custo, seja ganho social, né? Isso é um ganho de qualidade. Então, assim, tudo eu acho que vai depender de como nós vamos olhar essa matriz. Se nós vamos olhar essa matriz como efetivamente um custo ou uma melhoria da terra como um todo, das nossas condições ambientais. Então, eu acho que tudo vai depender muito do momento, de como ela vai ser lançada e da nível de exigência. Né? Como tudo na vida, eu acredito que deva ter efetivamente um tempo de maturação e passagem, mas eu acho que é uma coisa que nós temos que buscar, né? Eu acho que faz parte dessa. Excelente. Bom, então é isso, né? Gostaria de saber se Cristiane e Marcelo gostariam de fazer algumas considerações finais para a gente encerrar o nosso evento. Cristiane? Agradecer o convite, assunto interessante. Quem sabe no futuro a gente vai ter oportunidade de debater com as pessoas presentes, né? É muito produtivo, né? Poder ter uma mesa redonda presencial. Mas o modelo YouTube é excelente também, porque outras pessoas, como o professor falou, podem enxergar. Mas agradecer e colocar esse desafio, né? Como é que nós todos podemos pensar e contribuir para os desafios que vão vir logísticos para os próximos anos, considerando um cenário que vai mudar e vai mudar de forma reestruturante, não vai mudar de forma incremental. Então, como nosso dever, né, especialmente a gente tem um pouco mais de tempo, né, como é que a gente vai contribuir para repensar essas logísticas brasileiras. Marcelo? Primeiro, agradecer a Cristiane por estar aqui comigo, né, fazendo, justamente acrescentando todos esses elementos. Muito obrigado, Cristiane, foi fantástica a sua apresentação. Agradecer ao professor Dumar e a você, Tiago, a oportunidade. E eu acho que vou botar um pouquinho mais de areia no que ela colocou, né, na nossa área, principalmente. A Maersk desenvolveu, junto com a IBM, um software de blockchain, que é o TradeLens. Esse trade lens, ele, como nós falamos ali inicialmente, 4 trilhões de dólares, perde-se muito no custo de parte documental e de licenciamento e de liberação de carga. A Maersk, olhando isso, e agora já são signatárias desse mesmo, as grandes outras armadoras, MSC, CGM, Cusco, já são signatárias, a intenção é que seja feito um único lançamento, né, em todo o processo do BL, transferência, análise, tudo, evitando com isso aquela sequência de lançamentos e erros em que gerava um custo de quase 20% nessa cadeia. Então, assim, eu entendo que realmente nós vamos passar por um processo muito grande, né, de toda... Acho que a gente vai rever tudo que nós estamos falando aqui. Talvez seja até interessante, alguns anos, a gente até olhar e dizer, ah, a gente falou aquilo lá. Eu acho que vai realmente passar por um grande processo a parte de transporte marítimo, a parte logística, a parte de distribuição. Né? Os nossos portos brasileiros ainda estão na terceira geração e nós já estamos falando aí de portos de quinta geração. Então, é uma corrida contra o tempo. E muito obrigado pela oportunidade, Cristiano, Thiago, professor Lomar. Bom, também gostaria de agradecer, né, Cristiane, pô, fantástica a palestra, né, parabenizar não só todo o conhecimento que tu nos passou aqui, mas também o projeto, né, o porto de vocês ali, a obra em andamento, é um projeto fantástico, tenho certeza que vai agregar muito para a logística do país como um todo. Também agradecer o Marcelo, né, conhecimento aí enorme e com... por onde o Marcelo passa, ele deixa pegadas grandes, né? Então, ele é referência em diversos lugares. Até me perdi aqui ao ler a lista da quantidade de lugares que ele passou, né? Esqueci de citar a Secretaria de Portos, com um trabalho super importante lá. Então, muito obrigado também por compartilhar o conhecimento. E não deixar de agradecer também todo mundo que está acompanhando a gente aqui no YouTube, diversos comentários, né? Parabenizando, falando... excelente o projeto da Imetame, que muitos conheceram agora, né, aqui pela exposição, também todo o conteúdo que vocês passaram, né, acho que agregou muito,
como vai ficar disponível no YouTube, né? Agradecer a quem não está aqui presente agora, mas também vai assistir futuramente, né? Que realmente é um conteúdo que vai estar aí disponível e agrega bastante valor. E, professor Ademar, não poderia não agradecer a ti, né? Que é quem mobiliza e quem realmente faz essa iniciativa do Cidesporte, que é muito interessante, muito bacana. Eu já acompanho há alguns anos, tento manter sempre presente, porque é um local onde a gente agrega muito valor, muito conhecimento. Então, professor Ademar, passo a palavra a ti. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer, né, a Cristiane, agradecer o engenheiro Marcelo, agradecer o Tiago. Eu acho que vocês alocaram ativos intangíveis muito importantes nos dias de hoje, que é a agenda de vocês e que é o conhecimento de vocês. Né? Excelente, parabéns. Cristiane, a gente espera, nos próximos anos, estar convidando você novamente para apresentar a evolução, né, do terminal da Imetame que você está gerenciado. Muito obrigado. Engenheiro Marcelo, deixa eu colocar na tela aqui, muito obrigado. O engenheiro Marcelo, dias atrás, né, fez um comentário que me chamou muita atenção. Ele afirmou o seguinte: eu conheço, foi no evento da OAB, pro Dr. Marcelo, eu conheço os portos catarinenses e outros portos brasileiros por cima e por baixo. É coisa de engenheiro, né? Excelente. Uhum. Muito obrigado. Como o Tiago comentou, a todos aqueles que nos assistem no YouTube, né, muito obrigado, é uma parceria fundamental. Divulguem esses vídeos para as suas redes de relacionamento, né, fica aí à disposição, e a gente tem um número muito grande, né, de profissionais que assistem posteriormente esses vídeos, e alguns até deixam comentário lá. Poxa, estava fazendo um trabalho, estava pesquisando esse tema, achei interessante. Né? Então, essa riqueza do digital, né, sem dúvida, é importante. Pessoal, muito obrigado. Não se esqueçam do Cidesporte no final do mês, e a gente vai estar divulgando aí a próxima live aí na próxima semana, o próximo webinar na próxima semana. Muito obrigado a todos. Até mais. Tchau, ótimo dia a todos. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, tchau, doutora Damar. Professor.